né? Então são músicas que realmente ultrapassaram gerações. As pessoas sempre comentam: ah, eu virei fã do Calcinha Preta porque meus pais ouviam muito, então eu passei a gostar também. Então tem muito essa interação. Eu, particularmente, sou um cara que eu sou movido ao público. Eu não consigo ser aquele cantor mecânico que entra no palco, canta, sai. Não, eu gosto de interagir, eu gosto de sentir o pessoal cantando as canções. E aqui em Caruaru é mágico, né? As pessoas cantam mesmo, participam, levantam a mão. E isso que se torna um verdadeiro espetáculo, né? Então a gente está com muita ansiedade para entrar no palco, porque a gente sabe que a entrega vai ser mútua, né? Tanto da gente quanto dos fãs. E quem vai ganhar com isso é o evento e o espetáculo, com certeza. Boa noite a todo mundo. Gostaria de dar uma baixadinha aqui para não atrapalhar a câmera. Vou acrescentar inclusive a pergunta mais ao Daniel, porque Daniel é mais. Cadê você? Você aqui, ó. Estou abaixado aqui por conta das câmeras. Aqui, rapidinho. A Calcinha Preta tem um dom espetacular de estar sempre no São João de Caruaru e também do Nordeste e ninguém enjoar. Eu queria saber de vocês se o São João de Caruaru pode ser considerado por vocês uma fonte da juventude, de sempre se rejuvenescer. Rapaz, pode ter certeza que é isso, sim, é verdade. A gente usa o botão de vez em quando, tem que usar, né? Acho que se não existissem as clínicas hoje, a gente tava tudo vigiado aqui. Mas a gente tem que se cuidar bem, a gente cuida muito mais da estética também, para a gente se apresentar bem. E nem à toa que a gente tem clínicas a gente tem esteticista, pessoas cuidam do nosso cabelo, da nossa imagem, de figurino. Ninguém cuida da Silvana, não. Eu sei que para mim precisou de serrote, prego, lixo, um monte de coisa, né? Tudo certo. Mas Caruaru, para mim, é um dos melhores São João do mundo, com certeza.